nada ingente, material, espiritual, fenomenal. E até natural, é tudo igual, é nada igual. Coexistência, único fator real, não feito só de aparência. Eu, eternamente eu. Pai, Filho, Espírito Santo de Deus. São os mesmos que ainda não notou. O triângulo que formou o povo, ele sempre controlou. Da paz ao topo, somos nós de novo. Eu tô louco, tô louco. Eu tô muito louco pra chegar ao 3 na contagem. Antes dele passou ao 2, a nave dessa viagem. Partir do 1, sentimento da miragem. Nada faz parte do tudo, desse absurdo. Isso é a morte, não espere tempo de luto. Pois a temporal é o que vem depois desse intervalo. Vida, morte, escute bem, irmão. São sempre dois. Sempre, a gente não tem individualista em momento algum. Agradeço, família. Família do Jorge faz acontecer.